Boa noite a todos e todas. Essa é a quinta apresentação da 13ª temporada do QI, Quartas de Improviso. O evento existe desde 2013 e nele são realizadas apresentações que combinam improvisação musical com ações artísticas e, eventualmente, ações não artísticas. Para isso, Henrique Uau e seu colega Matias Colli costumam convidar artistas e, eventualmente, não artistas, a interagirem com eles, seja improvisando musicalmente, seja improvisando alguma outra ação ou ainda realizando algo já pré-preparado. O que marcou até então este evento foram as situações geradas através destes encontros presenciais, entre pessoas, em certos locais como o Teatro Espanca e a Galeria Mama, Cadela, e antes o Luthier Bar, a Galeria Eastling, a Geojet Zona Muda e ainda outros. O desafio enfrentado com a pandemia é traduzir algo desse caráter presencial e improvisatório para o meio virtual, onde o material é revisitável. Captar algo do espírito das 12 temporadas anteriores. Para o QI em questão, o único da temporada sem convidados, temos o seguinte arranjo: Matias criou alguns vídeos simples e os enviou para Uau improvisar musicalmente em cima. Uau gravou uns vídeos singelos e os enviou para Matias improvisar musicalmente em cima. Ambos gravaram duas tentativas, sem ter preparado o que iam fazer nem ter visto o material previamente. O resultado foi então montado numa ordem interessante e será aqui apresentado para vocês. Após a apresentação haverá o Boteco do Javaral, discotecagem bate-papo, tentativa de adaptar o momento de socialização que ocorria depois, e antes, de todo o QI. Isso em que.seminalrecords.org. Se me escutam bem, como uma voz com volume equivalente ao de uma pessoa falando próxima a vocês, então é porque o som está bom. Boa apresentação. Esse projeto é realizado com recursos da Lei Municipal de Incentivo à Cultura de Belo Horizonte. Esse evento conta com patrocínio do UniBH. Thank you.
R$60 de excesso de bagagem. Cerveja genérica. Matias esquece chapéu no avião. Duvel.
mais Sazon Dupont. Matias esquece a mochila do café chave. E o UOL compra adaptador de XLR DMX. Taras Bulba, Dark System, Veste Mali Tripel, Zinebia. E o UOL acorda Matias, vomitando. Matias quase esquece sua guitarra no trem Bruxelas-Gant. E o UOL esquece em Bruxelas bateria do laptop e adaptador de tomada. Matias compra hub USB para o UOL. E o UOL esqueceu no Brasil hub USB. Ramendé é maravilhoso. Filhos portugueses médios vezes 2. JP Factor increased by eating a waffle nets no agro. Grutando. Matias esquece celular novo em Gant. Matias e Wall esquecem de comprar parmesão e usam um comté de 3 anos no molho bolonhesa. Chimay Tripel. Monets vezes 2. Rochefort. Matias esquece chapéu e chale no apartamento. Lef Brunner. Cinei Brunner. Duvel. Cinei Blonde. Charlemagne Tripel. Matias esquece cartão de banco na máquina de retirar dinheiro. E o UOL esquece queijo feta para o cuscuz. Blanche de Rainô, Veste Mali do Bel. E o UOL sai sozinho e se perde. Vedette. E o UOL sai sozinho na direção contrária e se perde. Sazon Dupont, Triple Carmelier, Stuterin. E o UOL tem a brilhante ideia de um filme para acabar com todos os seus amigos e sua própria reputação e reporta essa ideia a Matias como a ideia mais genial que ele já teve hoje. Orval vezes 2, Greenberg em Dubel, e o UOL perde Gorky Cachecol, Chimay Tripel, Udenkrat, Estaminé, Sazon Dupont vezes 3. E o UOL tem outra ideia mais genial que ele já teve hoje. Cantar durante o sexo. Pede sugestões de canções. Imagina cantar o início da Quinta de Mago. Matias esquece de devolver Arduino para Roel. Orval. Matias esquece que esqueceu cabos no Bylock em Gant. Matias esquece o nome de rua do Exit. Vinho italiano muito bom. Matias esquece de adquirir croissant e papel higiênico. Sanfoyon, chimé e rótulo vermelho. E o UOL acha seu cachecol e gol. E o UOL se perde na floresta de sonhos. Chimay rótulo azul. Enami. Lachofre vezes 3. Matias esquece fonte de seu laptop na casa de Geraldine. Femme Fatale. Rochefort. 8. Matias e o UOL esquecem programa com logo Música Minas. Diário Belga. Maio de 2014.
Thank you.
Oh.